Restart to play. Let's rock and roll. Let's go. I'm Luigi, number one. Mario's name. Jumping's my game. Wahoo! Show me your moves. Okay. Come on, let's go. This is fun. Nintendo. Fala pessoal, tá começando mais um NBLASTcast e hoje a gente vai falar sobre a Direct aí que aconteceu recentemente, mas focando no online. Eu acho que nesse momento você já deve ter ouvido tanta coisa sobre a Direct, então vamos focar aqui na nossa opinião sobre o online. E a gente tá aqui com nossa equipe de profissionais. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Cuca e eu tenho um ponto positivo e um negativo do Yu. O ponto positivo é que você não vai pagar pra jogar online. O negativo é que não tem ninguém pra você jogar online. É só você mesmo, né, Cuca? Pois é, acontece. Fala pessoal, aqui é o Luquita e eu tô colocando meu celular pra carregar pra poder usar o voice chat. Fala galera, aqui é o Ricardo e olha, nem sei mais, é só tristeza. E aqui é o Luca. Mas antes de começar o episódio, eu queria dar um recado. Nos dias 12 e 13 de outubro, a equipe do NBLASTcast, ou melhor, quase toda a equipe, vamos estar na BGS, então é nos dias 12 e 13. Se você tem interesse em encontrar gente, bater um papo, tirar uma foto, pegar um autógrafo lá do Luquita, né? Luquita, você vai dar autógrafo lá? Eu vou, cara. Então, você vai perder essa chance aí de pegar o autógrafo do Luquita. Então deixa aí nos comentários se você quer encontrar a gente combina lá um encontro. Então nos dias 12 e 13 de outubro, uma sexta e um sábado. Espero vocês lá. Falando em autógrafo, você, querido ouvinte, que tem aquele cartuchinho do Beethoven aí guardado, ou do 101 Dálmatas, e quer um autógrafo do Luca, faça um favor pra si mesmo e ganhe essa raridade. Leve lá na BGS pro Luca dar aquele autógrafo no seu cartucho raro aí do Beethoven ou do 101 Dálmatas. Nossa, imagina que honra que vai ser isso. Será que eu consigo entrar com a minha impressora lá, com o Doom? E se o Cuca fosse, iam levar a fita do Power Ranger. Então, dia 12 e 13 de outubro, esperamos vocês lá. Valeu. Então, agora falando da Direct, e aí, o que, que vocês acharam? Resume assim, em poucas palavras. Pode ser uma Isabelle. Só. Isabelle. Decepção. Lixo, decepção. Foi. Eu tive pesadelo com aquele cachorro amarelo. Não, eu tenho uma. Que o Cuca falou de pesadelo. Não sei se foi o Cuca ou o Ricardo que falou de pesadelo. Eu realmente tive pesadelo. Fica aquela vozinha. Meu, uma coisa assim que eu gosto do Animal Crossing. Cara, eu ainda prefiro o Banjo. Eu assisti um vídeo de um cara que... Cara, ele descreveu o meu sentimento. Exato, cara. Pensei que só eu tinha pensado isso na hora do Direct. Mas não, esse cara ele conseguiu pensar igualzinho a mim, cara. Eu fiquei surpreso. Ele tava lá fazendo o react do vídeo. E aí ele pega e fala, a hora que aparece lá... Como que chama aquele bichinho? Não é Isabelle, o outro que aparece lá. Que entrega a carta? É, não, é o outro lá que tá lendo lá. Um acho guaxinim? Que é, não sei, eu acho que ele é um guaxinim. Eu não conheço muito de Animal Crossing. É, então, é esse bichinho lá. No final, né, apaga a luz lá e ele tá lá, cara. Aí ele vira e fala assim, ó, a Nintendo não gosta de matar seus personagens, seria uma boa hora pra matar esse filho da mãe, né? Cara, seria perfeito se a Nintendo matasse ele naquela hora lá. Pois é, cara, tá matando Mega Man, Mario, Luigi. Não, eu ia me sentir mais leve.
depois da Direct se a Nintendo matasse aquele bichinho lá do Animal Crossing, cara. Porque terminar a Direct com aquilo, cara... Tá certo, foi legal anunciar o Animal Crossing. Eu, particularmente, eu não posso falar que eu não gosto do jogo, porque a única experiência que eu tive com o jogo foi no mobile, né? O Animal Crossing é Camp, né? Isso. É Pocket Camp. Isso. Eu testei também. Não... E eu não curti, cara. Eu tentei. Eu juro que eu tentei. Eu fiquei ali umas duas semanas. Mas eu não consegui entender muito o objetivo do jogo. Eu não consegui entender muito o que aquele jogo queria me passar. Então, assim, eu não posso dizer que eu não gosto do jogo. Talvez se eu pegar em outro console até... consiga me divertir, mas pra mim foi extremamente broxante terminar a Direct daquela forma. Como o Luca disse, seria mil vezes melhor se eles tivessem terminado com o Luigi's Mansion 3, né, no final. Sim. Do Direct. Não, eu acho que o problema... Isso aqui promete, meu, começou com o Luigi's Mansion 3. Sim. Vixe, tanta... Não, o problema em si não é nem o anúncio do Animal Crossing, tem muita gente que gosta da série e tudo mais, o problema é... A gente tá sempre esperando um personagem legal no Smash. Eu sei que já tem muito personagem, mas se tem um espaço ali, a última coisa que a gente quer ver é um cachorro que anda e resmunga amarelo, entendeu? Não, tranquilamente, exatamente. Ela poderia ser um Echo Fighter ou ser um... Exatamente. Eu acho que é isso que ficou decepcionou mais, assim. Ah, não, fazer um personagem totalmente novo pra um personagem ali... Sabe? Pô, muito negativo. Eu penso muito assim, você vê o Bomberman e o Shovel Knight como assistente e a Isabelle como personagem. Esse que é o grande ponto. Porque, assim, a Isabelle quer botar como personagem? Bota, tá lá, engraçado e tal. Mas, pô, exclui tantos personagens com tantas opções de movimento legal, com tanta variedade, com tanto, pô, tão legais. Personagens jogam fora e deixam como assist trophy. Pra botar a Isabelle de porra. Não, e se não colocar o Aloide, eu acho que a Nintendo vai ser mais, tipo, lazarenta da história. Pois é. Cara, sabe onde seria a melhor hora de encaixar o Aloide? No lançamento do jogo. Não, nesse Luigi's Mansion, cara. Verdade, né? Nossa, é uma boa. O que vai sair pro 3DS tem multiplayer, não tem? Aquele Luigi, se eu entendi muito bem, aquele Luigi verde. Meio transparente lá, não é? Colocava um Aloide, cara. Pensa que legal. E o quanto não venderia? O pessoal clama pro Aloide, um jogo do Aloide, cara. Pois é. Seria perfeito se eles encaixassem ele no jogo. Eu acho até estranho a série Wario não ter o Aloide, sabe? Eu gosto do personagem, eu gosto de ver. Então, mas é ele só aparece nesses crossover, né? Porque nem na série principal do Wario, que é o WarioWare... Sim, não ele tem. Aparece. É porque ele foi criado mais pra jogo party, porque quem criou o Waluigi foi a Camelot. A que faz o Mario Tennis. Sim. Então o Waluigi surgiu do Mario Tennis, nunca de nenhuma série do Mario. Então ele meio que é fora da história, ele só participa das festinhas. Então, tá na hora, já, né? Tá na hora de aparecer, meu. Ah, ele é um personagem bem legal, meu. Eu acho que, tipo, eu tava conversando com um amigo meu lá da faculdade. Ele disse exatamente nessas palavras: se a Nintendo fosse americana ou ouvisse mais o público, nessa Direct já teria aparecido o Aloide. Agora, falando do Luigi Mansion, eu gostei bastante do anúncio. Eu não joguei os anteriores. Sempre olhei, gostei bastante, mas... tive a oportunidade de jogar e com certeza eu vou pegar esse aí. O Luigi's Mansion, eu joguei só um GameCube lá na casa do Davi. E o legal é que ele me chamou e falou: putz, cara, Luigi's Mansion 3, eu fiquei muito emocionado, você não tem noção. Ele é muito fã de Luigi's Mansion. Que bacana. E outra, eu fiquei com vontade de jogar o Luigi's Mansion 3 desde do vídeo do Castlevania do Smash, né? Que começa introduzindo ele, a gente achou que era o Luigi's Mansion e não era. E já deu essa vontade, assim, o visual. Exatamente. Muito legal, né? Exatamente. Eu olhei e falei, acho que isso aqui deve ser o remake, né? Pro 3DS do Luigi's Mansion. Aí a hora que eu vi o 3, eu fiquei,
Nossa. Pessoal, vamos só situar a galera aí. A gente tá falando de Luigi's Mansion. A gente já pressupõe que vocês tenham assistido a Direct, tenham visto bastante coisa, bastante comentários da Direct. A Direct começa esfregando Luigi's Mansion na sua cara, né? E isso foi bacana pra caramba. Nossa, como vocês estão falando aí, a reação de vocês e a reação da galera realmente foi muito bacana. E a gente assistindo ali falou, meu, essa Direct promete, né? Pois é, eu acho que é aí que eles erraram, porque eles deveriam ter invertido. Se eles tivessem apresentado o personagem do Smash que não foi tão bom assim no começo e Luigi Mansion no final, que foi o que você falou, Luqueta, seria muito mais efetivo. Não, o final eu fiquei com uma sensação assim, tipo assim, apareceu lá a Isabel. Eu pensei que ela não seria uma personagem. Eu achei que por ela ser uma secretária, ela tava meio que representando a secretária da Nintendo, sabe? Tipo, ela que ia apresentar o próximo personagem. Aí eu vi lá, Joins to Battle, lá, sei lá como ela foi apresentada. Eu pensei, ah, legal, beleza, mas vamos ver o próximo. Aí eu fiquei esperando o próximo e não teve próximo, sabe? Eu tava assistindo pelo Twitch, eu assisti até a tela ficar preta e acabar a transmissão. Mas acho que logo depois do Luigi Mansion, a Nintendo desenfreou em anunciar jogo pra 3DS. Quem achou que o console tava morto, achou completamente errado, né? Discordo totalmente. É aí que tá, eles estão maquiando. Não, é, mas poderia. A Nintendo podia fazer igual o Wii U, tipo, simplesmente esquecer que existe. Ah, claro. Mas assim, são remakes, né? É, parece o último suspiro, sabe, do console, assim. Vamos pegar o que a gente tem e vamos dar um tapa e vamos manter ele vivo mais um tempo, sabe? São jogos bons, claro, mas. Vocês acreditam no boato de que a Nintendo vai lançar outro portátil? Cara, eu não acredito. Eu oro pra que não, mas do jeito que ela tá inventando cada bosta, eu não duvido nada. Cara, eles conseguiram fazer o console perfeito, assim, a união do portátil com o console de mesa, não tem porquê. Eles... Cara, seria um baita de um tiro no pé se ela fizesse isso. Porque ela ia dividir as vendas, você ia ter que correr atrás de produtoras pra trazer jogos para esse novo portátil. Então, assim, a gente não duvida de nada da Nintendo, né? Principalmente não. Em relação à decepção. Porém, eu acredito que ela não chegaria a esse patamar de lançar um novo portátil nesse momento. Até mesmo porque, cara, eu falo por experiência própria. É, hoje mesmo a gente tava lá trocando ideia, né? E eu... Pra vocês ouvintes se situarem, tá? A gente aqui do Cast tava trocando ideia hoje e eu falei sobre o Paladins. E aí o Ricardo falou, pô, caramba, vamos jogar Overwatch. E eu falei que eu gosto do Paladins justamente por poder jogar no modo portátil. Então, assim, pra mim, o Switch... É o videogame, hoje em dia é o videogame perfeito, cara. Essa é a questão de você conseguir jogar onde você quiser, levar os jogos que você quer e quando você voltar para sua casa, você retornar na TV, isso daí é perfeito. Então, para mim, eu, amante da Nintendo, eu não compraria um novo portátil. Eu sei que eu ficaria muito tentado se ela lançasse. Mas, cara, já tá difícil pagar 250 conto num jogo de Switch. Imagina eu ter mais um console da Nintendo pra eu sustentar, cara. Eu não dou conta, não. Mas você quer saber? A minha opinião é que, assim, os gráficos de 3DS pra um portátil já chegaram no nível que avança que isso só o Switch, sabe? Não, discordo. Não, cara, eu penso assim, muitos jogos... Os gráficos do Vita são muito superiores ao do 3DS, cara. Sim, mas daí o Vita, daí ele, tipo... Pensa assim, a Nintendo vai lançar um console o ano que vem ou no outro com gráficos do PS Vita? Eu acho não, que ela não faria isso. Não, tem... Seria um pouquinho melhor. Luca, eu entendo o que você quer dizer, só que, tipo assim, se você reparar na evolução gráfica dos consoles da Nintendo, dos consoles portáteis, no caso, eles nunca foram lá essas coisas. Tipo assim, o 3DS, ele faz, eu acho que um pouquinho, digamos, o PS2 entre o GameCube, não sei se vocês concordam ou discordam comigo quanto a isso. E o PSP, ele já
eles já eram um pouquinho menos... Eles já rodavam os God of War da vida, sabe? Não do PS2, mas um pouquinho menos gráfico, sabe? Então era quase um PS2. Então, se você reparar, o 3DS, ele é só um pouquinho mais poderoso que o... Que o... Em termos gráficos ali, mais que o... Que o PSP. Então, a Nintendo não avança muito. Então, o Switch, ele realmente foi um grande avanço que é importante que a Nintendo não costuma fazer. Mas não seria... Acho que não seria bom, porque ela ia lançar um novo portátil que ia ser o quê? Mais fraco que o Switch, só pra ser só portátil, ia desviar a atenção exatamente do Switch. Exatamente. Porque, assim, na questão de jogos, a gente tem alguns jogos de PC, tipo Paladins, Rocket League, Fortnite, lançando no Switch. Então, você vai fazer o quê? Você vai ter que desenvolver próprios jogos... Ou vai ficar a deriva mesmo, tipo, vai ser um nasce morto, igual o Wii U. Gente, a Nintendo precisa tomar conta primeiro do Switch, fazer as coisas direito, ela não vai ter nem culhão pra conseguir lançar outra coisa agora. Fica tranquilo, o Switch já faz tudo que outro portátil já ia fazer, não tem porquê fazer isso. A verdade é, se você tem um 3DS em casa e não coleciona, já se prepara, porque ele vai acabar. Mas aí anunciaram bastante... jogos novos, um detalhe para um dos jogos que até que me interessa um pouco, eu gosto muito do Mario RPG, não é um jogo que eu joguei muito na minha vida, mas é um jogo que eu admiro, sabe aquele jogo que, assim, por mais que você não tenha jogado muito, você admira, do Super Nintendo? E eu gosto bastante, no DS eu joguei muito aquele Mario que ele jogava com o Mario do passado lá, esqueci o nome desse jogo. Era de RPG, só que tinha o Baby Mario, o Baby Luigi, com os Luigis e Marios adultos. Sim. É toda a série de Mario Luigi, né? Eu gostei bastante, pegou cara. Pegou esse formato RPG, era muito bom. Eu não cheguei a jogar o Inside History, mas é no mesmo mod, né? Então eu gosto bastante. Sim. Porque eu vou querer jogar no 3DS. É, vai sair essa história exclusiva do Bowser Jr. Vai ser bem legal. Então, parece ser bem engraçadinho, né? Eu gosto do Bowser. Outro jogo bacana do 3DS, esse me animou, dos três que a gente tá comentando aqui, o que mais me animou foi o Kirby Extra Epic Yarn. Eu não cheguei a jogar ele no Wii, mas, cara, eu gosto demais de Kirby, é um dos jogos, assim, que me animou, cara. Não sei vocês, se vocês jogaram no Wii, se gostam dessa ideia aí de desenho, né? Porque ele parece ser um desenho de giz de cera. E confesso que é um dos jogos aí, se fosse pra eu escolher entre esses jogos de 3DS que estão saindo, eu com certeza ficaria com o Kirby. Eu não gosto muito do visual, joguei bastante Kirby. Pra mim, o do 64 ainda é o melhor, mas é Kirby, às vezes é legal. É um visual meio diferente, né? O melhor Kirby é o Squeak Squad, que dá pra você acumular poder e ficar guardando pra hora que você pudesse usar. Então, do 64 ele tinha um esquema desse, só que você fundia os poderes, né? Então você tinha fogo com espada e você juntava os dois. Coisa que se perdeu muito nesse novo aí do Switch, não gostei tanto. Ô louco, no Star Allies ele tem essa... Cara, eu não aguento aqueles carinha te seguindo toda hora, eu acho insuportável. Então, mas você mistura os poderes nesse novo. Mistura, mas não é igual do 64. No 64 você tinha muito mais combinação, assim, era muito mais legal. Eu acho que o melhor Kirby é aquele do Pokémon que fica cantando pra dormir. Agora vamos falar dos lançamentos de Switch, né? É. Só anunciou bastante coisa. Um deles, grande, assim, que acho que muita gente gostou, foi o Mario... Wii U Deluxe, né? Mario Wii U Deluxe. É o Mario e Luigi, né? Também tem a versão do Luigi também. Mano, saiu esse rumor, acho que faz um mês, ou menos, um pouquinho menos que isso. Mano, como eu orei pra que não viesse isso. E veio. Eu tô com raiva. Você não gosta? Ódio mortal, porque... Não, porque é horrível, é muito genérico esse jogo. Tipo assim, tem uns power-ups legaisinhos, só que eu acho ele muito fraco, sabe? Tem jogos 2D de plataforma hoje que são superiores a ele, sabe? E tipo assim, Mario sempre foi o grande revolucionário da plataforma, dos jogos de plataforma, tanto 2D quanto 3D, e esse deixa muito a desejar e perde pra muito jogo indie. Muito jogo até third party aí,
empresa que nem é tão boa assim, fazendo jogo, e eu acho ele muito fraco. Se eu fosse trazer algum Mario do Wii U, eu trazia logo o 3D World, que é maravilhoso. Ah, sim. É que assim, eu acho que ele supre essa necessidade de um Mario 2D, né? Eu gosto muito disso. Ter essa opção de um Mario 2D no console é muito bom. Já que a gente não vai ter um Super Mario World, ele é uma boa opção. E eu não joguei ele no Wii U, né? Eu não tive ele no Wii U, então... Eu acho que eu vou aproveitar bastante ele na... Até um multiplayer, né? Eu também tô bem animado com esse jogo. Eu só não entendi aquela Toadette virando a Peach, cara. Cara, isso eu não entendi nada. Eu não entendi nada. Eu tô curioso pra saber se um Toad come aquele cogumelo. Ele vira um, sei lá, um Mario Toad? Todário? Cara, sabe aquele meme do cara com aqueles pontos de interrogação na cabeça? Foi isso que aconteceu comigo naquela hora, cara. O que é? Ela é a Peach? Ela é um clone da Peach? Ela é uma fusão? Que coisa é essa? Será que você vai usar Peach pra salvar Peach? Vai acontecer o quê? Eu vi uma teoria de que os Toads escolhem uma Toadette pra virar princesa. E a Toadette, no caso, a Toad... Oh, tô confundindo tudo com essa coisa. A Peach, então, seria uma Toadette que comeu um cogumelo e virou uma princesa, cara... Gente, o Luquita, Luquita. Não, cara, foi uma teoria que eu vi, cara. Eu não sei, mas. Você sabe do que provei ela. O que seria isso então, cara? Você sabe que a Nintendo caga pra história do Mario, velho. Eu acho que. Não tem explicação. Cogumelo de maconha. Olha, eu gosto bastante do Mario 2D, acho que é o tipo de Mario que eu mais gosto. Por mais que eu falei alguns casts atrás que tava enjoando, eu realmente acho que tava enjoando, mas é uma opção pra quem gosta no Switch. É verdade. Né? Mas eu ainda tô confuso também com a Toadette, eu tô com o Luquita. eu achei bem estranho. Eu, na hora eu fiquei, tipo, igual o Luquita falou, com o cara do meme... Olhando assim, tipo, o quê? Eu já tô vendo as pessoas tentando zerar o jogo com a Toadette, vendo a Peach, encontrando a Peach, aí a Peach dá um beijo na bochecha da Peach, vai ficar muito legal. Só aparece a Daisy ali, né? Caramba, o primeiro você casal lésbico da Nintendo. Uma outra coisa que também me animou bastante na Direct foi o jogo novo da Game Freak, né? Que ainda tem um nome provisório, que é Town. Também foi anunciado o Diamond Machina, né? Teve mais informações, na verdade. Assim como o Katamari, que é um jogo que eu joguei bastante no PS2. Se vocês não jogaram ainda, jogue, que o jogo é muito divertido. Da qual, simplesmente, você é uma bola e vai engolindo tudo. É um jogo bem relaxante. A trilha sonora desse jogo é fantástica. Também foi... Tivemos mais informações sobre o Yoshi. O jogo novo do Yoshi, assim como informações da nova atualização, a versão 4 do Splatoon 2, e também tivemos informações do Civilization 6. Vocês estão animados com algum desses jogos? Olha, eu tenho vontade de jogar Civilization, cara, mas eu acho que o orçamento não vai ajudar muito. Em seguida, também tivemos mais informações sobre o Pokémon Let's Go e também alguns personagens que apareceram no Mario Tennis, como a Birdle. E também tivemos um anúncio muito grande, que foi o anúncio de vários Final Fantasy, né? Alguns broxantes, e essa parte eu vou deixar aí pro Ricardo comentar. E ótimos anúncios, como o Final Fantasy VII e o meu preferido, que é o Final Fantasy IX. Ricardo, qual foi a tua decepção aí com o anúncio da Square? Cara, eu gosto muito dos Final Fantasy. Fiquei muito feliz quando eu vi os remasters ali, né? As versões do Switch, do 7, do 9, do 10, até o 12. Joguei muito. Só que o que me deixa muito... puto, é aquele Final Fantasy XV Pocket Edition que não deveria existir. Que lá pra mim é uma ofensa. Isso, pô, que isso, mó joguinho de poke, pô, mó da hora. Cara, aquilo lá é a maior tentativa de tirar dinheiro. É horrível, é horrível. Pra mim aquilo não deveria existir. Não, mas
Mas sabe qual é a minha parte favorita disso aí? Não sei se vocês me corrijam. Vocês que prestaram mais atenção lá nos jogos que vão sair. Isso vai sair só versão digital ou físico? Foi confirmado alguma coisa? Vocês sabem dizer? Cara, eu acredito que seja só digital. Eu também acho que é só digital, viu? Acho difícil eles lançarem todos esses... São oito, né? É, porque, tipo assim, o mais curioso é que existe uma história antiga lá da época da Nintendo 64 que Final Fantasy VII estava sendo desenvolvido para a Nintendo 64 e foi cancelado assim que a Nintendo anunciou que ia ser cartucho. Seria muito curioso se Final Fantasy VII lançasse para um cartucho de Switch. Sim. 20 anos depois. Ia fazer história, enfim. Mas teve um anúncio que esse... Eu posso cravar aqui pra vocês que é compra garantida pra mim, que foi o Beat'em Up Bundle da Capcom, cara. Poder jogar Capitão Comando com 4 Joy-Cons é o meu online sonho, cara. Online. Cara, é demais. Esse eu fiquei muito feliz. A Capcom mandou muito bem aí, cara. Cara, eu fiquei muito feliz, ainda mais de ver Knights of the Round, que é um jogo que eu joguei muito na minha infância aí. Nossa. Pirei quando eu vi esse anúncio, cara. Com certeza eu vou pegar. Cara, Capitão Comando, Final Fight, só jogaço mesmo. E pelo que eu vi aí, ele vai sair dia 18 de setembro, né? Amanhã. Sim, a $19.99, cara. Preço excelente. R$70? Vai ser por aí, cara. Vou até abrir o Save Coins da massa aqui pra dar uma olhadinha. Fizeram uma arte maravilhosa, vocês viram a arte da capa? Achei todos fantástico. Os personagens misturados, uma beleza. O Luca pirou, né, Luca? Ah, eu odeio o Beat'em Up, mano. Nossa. Eu mal. Vocês são tudo bando de herege, vocês não gostam de Final Fight, vocês não gostam de Mario Kart, F-Zero, vocês são tudo herege. Cara, nesse exato momento, acabo de fazer o meu dia mais feliz. Eu descobri, abri aqui, eu liguei o Switch e tô vendo aqui que o Arena of Valor sai no dia 24/9. Aqui eu tô na eShop do Japão, tá dia 25, né? Então, acredito que pra gente, Arena of Valor sai no dia 24 de setembro. Não foi anunciado na Direct, tá, pessoal? Primeira mão aqui. Mas quando esse cast for ao ar, já não vai ser mais em primeira mão. Olha, mais um anúncio agora, já entrando no campo polêmico, mamilos, do Nintendo Switch Online, foi o anúncio do controle do NES. Olha, a minha opinião é que eu acho que é uma coisa, assim, relativa, né? Por mais que tem gente que fala, ai, mas quanta bobeira, eu acho que, assim, quanto mais coisa tiver, mais, tipo, melhor fica o console, né? Então, quanto mais acessórios, quanto mais coisinha diversas tiver, eu acho melhor, porque a gente não é obrigado a comprar. Então, tem gente que quer e compra. E eu gostei pra caramba do controle do NES. Cara, eu pirei quando eu vi, assim, tipo... Eu achei muito legal a ideia que eles tiveram. Eu sei que, assim, a Nintendo tá tentando tirar dinheiro de todo mundo e ela gosta de fazer isso. Eu vou comprar a Pokébola Plus lá, então não posso julgar ninguém. Mas eu adorei, cara. Assim, eu não sei se eu compraria, mas eu achei lindo. Cara, eu tenho vontade, sim, de comprar, mas... A gente sabe que vai chegar aqui custando 2 rins, cara. Até mesmo porque a Nintendo ela já anunciou, né? Ela anunciou no Direct que você só vai poder comprar se você for um assinante. Ou seja, a gente não vai conseguir comprar por esse mesmo preço diretamente aqui no Brasil. O que vai acontecer é os caras espertinhos aí, né? Os espertalhões comprarem na gringa e... colocar no Mercado Livre aí por 1.000 conto um par de controles de Nintendinho, cara. Pois é, já é difícil comprar um Joy-Con aqui, né? Um par de Joy-Con. Não, aqui. Mas pensa comigo. Aquele controle não tem joystick e nem serve pra jogar jogo de Switch. Então se a pessoa não assina, não faz sentido ela comprar. É, exatamente, mas isso seria uma opção da pessoa, né? Dá pra jogar os indies que você tem, cara. Claro, dá pra jogar muita coisa. Dá pra jogar Mega Man, por exemplo. É verdade, não tinha parado pra pensar pra esse lado. Não, mas eu acho que ele realmente não vai funcionar pra... Não, não vai ter o suporte. Nossa, daí a Nintendo cagou, né? Não sei, não. Acho que ele vai funcionar normal. Luqueta, seria uma boa pro Beat'em Up, hein? Seria um ótimo... Nossa, verdade, cara. Vocês não acham que o Shovel Knight cai bem também?
Não, com certeza. Não beat'em up não, porque ele precisa de 3 botões beat'em up. É sempre um pulo, ataque e um especial. Acho que não sei que use um de cima ali pra... É. A melhor opção é o controle da 8-bit do, cara. Eu preciso pegar urgente um controle desse, cara. Ah, sei qual que é, aquele... Tem o formato do controle do Super Nintendo, cara. É lindo. Nossa, aquele controle. Isso é lindo mesmo, cara. É muito controle do Super Nintendo com 2 analógicos. Muito bem feito. Eu vou acabar pegando um no Ali, cara. Você acha por R$140 no Ali. No Mercado Livre os caras choram a faca, cara. 250, 300 conto. Mas no Ali é baratinho. Eu acho que até prefiro um desse do que um Joy-Con, né? Com certeza, cara. O controle, além de ser lindo, as reviews que eu vi, o pessoal comentando, o controle não fica devendo em nada. Então, como estamos falando dos controles do NES que vai servir para jogar os jogos do Nintendinho do serviço online, vamos falar desse serviço que me traz só um pouquinho de felicidade de ainda ter um Wii U e não ter que pagar para jogar. Deixa um pouquinho mais feliz de não ter o Switch do que o Wii U. Jogo de graça, mesmo que eu não jogue com ninguém, pelo menos eu tenho online aqui com os fantasmas japoneses aqui, que estão aqui jogando o Wii U. Não, mas a gente com online mas... lá no Switch tava de boa, né? Vai fazer um ano que eu tô com o Switch, né? Então, vixe, tava, né? Nossa, só aproveitando. Mas pô, sabendo que ia chegar a hora, né? E essa hora chegou. É, e o grande problema é porque a gente vai pagar. Nos casos vocês vão pagar, né? Eu provavelmente vou pagar um dia quando eu precisar na Switch, mas por um serviço que não é lá aquelas coisas lá que a gente tá pagando. Exatamente. Não. Exatamente, né? Eu acho que não é nem assim. Muito fraquinho. Acho que não é nem o valor em si, porque ele é bem mais baixo do que outros consoles, por exemplo, mas é o que vem ali. E eu não tô falando de dar jogo, não. Eu tô falando de estrutura mesmo. Uhum. Não tem estrutura. Sim. A gente vai falar do West Chat já. É tipo assim, gente, alguém aí entende de questão técnica por que o Switch não pode ter um próprio chat de voz? O Switch tem microfone? Algum motivo? Não. Ele não tem um microfone embutido nele, mas ele tem entrada pra fone que pode funcionar qualquer fone, normal. Mas às vezes o que pode acontecer, falando de questão técnica, às vezes o console não tem uma placa de captura de áudio. Oxe, como não? E o Fortnite, que tem seu próprio voice chat? É, não, isso não é desculpa. Exatamente. Não tem justificativa, cara? Não tem, cara. Não, mas não funciona bem. O Wii U tinha isso. Ô, Luca, a gente mesmo testou como que não funciona bem? Ah, eu achava que a gente tinha ligado pelo Discord. Cara... Não, cara. Fortnite tem voice chat. Não tem justificativa pra Nintendo não implantar. Não, então não tem. Eu achei que poderia ser uma questão técnica, mas então não é. É o console com mais feature de tecnologia, assim. Não tem por que não ter uma coisa tão simples. É. Quer ver o maior motivo? O Wii U tem. O Wii U tem isso. Tem suporte pra microfone. Eu falava online com o pessoal aqui no Mario Kart. Cara, é tão simples você criar uma party. Você não precisa criar uma party só quando você tá no jogo. Porque, tipo, eu acho muito também esse negócio do Fortnite. Porque se eu quero começar a jogar com um amigo, eu não tenho que mandar uma mensagem pra ele. Eu quero criar uma party. A gente entra no jogo que a gente quiser e a gente continua conversando. Eu acho que a Nintendo é a maior experiência em criar as melhores oportunidades do mundo e não aproveitar nenhuma delas. É a maior do mundo. Ela não aproveita a oportunidade de criar um Joy-Con especial com botões de GameCube, ao invés de eu ter que comprar um controle de GameCube e um adaptador. Não, ela não faz isso. Ou fazer um especial pro Nintendinho, pro negócio. Ela quer que eu compre o controle dela. Ela, ao invés de usar o console ali portátil para fazer chat de voz, ela não faz o chat de voz ali. Ela quer que eu use o celular num aplicativo para usar quando já tem um monte de aplicativo com chat de voz. Exatamente. E esse aplicativo também, se vocês pensarem também, uma coisa que eu pensei enquanto eu tava vendo alguma, tipo assim, eu vi umas gameplays de Splatoon usando esse aplicativo, e eu não sei se vocês já testaram, mas eu vi que lá aparece o mapa do cenário. Vocês já testaram isso no aplicativo? Não. É, eu não tenho Splatoon, só tinha suporte a Splatoon aplicativo. Ah, beleza. Só tinha isso. E, tipo assim, eu jogo Splatoon no Wii U e é exatamente a mesma tela que aparece no Wii U. Então, você vê que esse aplicativo, ele tá sendo... Até ele poderia ser utilizado de forma inteligente, interessante. A Nintendo poderia ter pego esse aplicativo aí e usado como se fosse um segundo Wii U, sabe? Porque usar o Wii U, por mais que seja um console bosta,
pô, foi muito bom pra mim usar ele como inventário, sabe? Inventário ali era ótimo. Não, imagina, isso deve ser mais da hora. Então, a Nintendo, com esse aplicativo, ela tá perdendo a oportunidade de dar uma segunda chance pra proposta do que tinha de bom no Wii U pra usar como chat de voz, tá ligado? Ela podia muito bem aquilo ali ser um segundo Wii U, uma segunda chance pra proposta do Wii U. Vamos concordar, gente. Quase 2019 é um absurdo. A gente tem que baixar um aplicativo pra poder usar o voice chat. Sendo que a gente tá dependendo da bateria do nosso celular, então se a gente não... Cara, a gente tem que ter opção. Eu não quero usar meu celular agora, mas eu quero conversar. Eu tenho um console aqui de R$1.500 e eu quero conversar com meu amigo. Então, é um absurdo, cara. Por exemplo, o iPhone. Hoje em dia, o iPhone, ou ele entra o carregador ou ele entra o fone de ouvido, vocês sabem. E aí, você tá sem bateria, você não pode ligar o fone, já era. Exatamente. Já não pode usar o celular. Eu tenho esse problema... Até quando a gente foi usar o Discord uma vez, eu tive esse problema, então é horrível, cara. Uma coisa tão simples podia estar no console. Esse é o pior problema de estrutura desse serviço online. A gente vai pagar para ter esse incômodo, e isso é horrível. Tem um grande problema também desse voice chat, além de ter que usar o aplicativo, é que nem todo jogo vai ser compatível com o voice chat. Então, por exemplo, a gente vai ter aí compatibilidade com o Mario Tennis, mas... Mario Kart e ARMS não tem nem data para quando ele vai ter compatibilidade com o voice chat, entendeu? A gente vai depender da Nintendo ainda para deixar o jogo compatível ou não com esse voice chat. Então pensa bem. Por que que eu vou usar esse aplicativo da Nintendo se eu posso usar um Discord ou outra coisa assim? Eu acho que justamente isso, cara. Você vai na Xbox, você tem o Discord, é uma opção caso você não queira usar o próprio do Xbox. Então eu acho que... Meu, sabe, Nintendo, abre o olho um pouco, meu, sabe, você, pra você, tipo, jogar online, beleza, você tem que, né, você tem que pagar online. Agora, você usar um chat, que é um no celular, sabe, se, pelo menos se fosse um chat, como se diz, um chat in-game, né, no console, faria sentido, né. Agora, meu, não dá pra defender... Você pagar pra ter uma coisa que nem vai ter suporte, tipo o ARMS que você falou. Cara, vocês viram a quantidade de dislike que o vídeo da Direct recebeu? O Xelão mandou lá no grupo, eu não acreditei, cara. Ah, merece mesmo. Cara, a Nintendo poderia utilizar isso como um feedback, cara, e ver que ela tá fazendo merda. É isso que é o grande problema, a Nintendo realmente não tem feedback. Agora, a Nintendo é orgulhosa demais. Sim, e eu vou falar uma coisa, se eu tivesse um Switch, eu não sei vocês, não sei nem se isso daria certo. Mas se eu tivesse o Switch, na moral, eu abriria a mão no online pra boicotar. Se o pessoal tivesse fora, disposto, eu abriria a mão. Eu acho difícil, muito difícil acontecer. Mas eu abriria a mão fácil. Um dos primeiros jogos que eu pegaria pro Switch era o Rocket League, mas eu abriria a mão pra boicotar esse. Eu tô jogando isso não, agora. Cara, não é certo. Não é certo. Então, eu concordo, o Cuca, eu também já pensei nisso, mas eu tenho, por exemplo, o Splatoon, que só funciona online, cara. Sim, um dos jogos que eu mais tenho vontade de pegar é o Mario Tennis, que eu amo. Então, assim, pra mim não tem muito... Não é muito fiável. E a gente tem que pensar que o online ele não vai sair num valor muito caro, né? E é um valor anual. Então, assim... Tá correto esse pensamento do Cuca de boicotar, eu até mesmo já pensei nisso, eu acredito que se eu tivesse comprando o Switch agora, por um bom tempo eu não pagaria online, tá? Como uma forma de protesto mesmo, e a Nintendo, sei lá, se de repente todo mundo pensasse assim, a Nintendo poderia voltar atrás, que eu acho difícil. Mas, na situação em que ela colocou a gente jogando o Splatoon, Mario Kart, deixando a gente com esse gostinho do online, fica difícil agora não pagar. Exatamente. O que acontece é que muitos jogos que eu comprei pro Switch, eu vi lá que Fortnite, jogos grátis, Fortnite, Paladins, eles não vão precisar do Nintendo Online pra você jogar. Agora, jogos assim, igual o jogo que eu mais jogo no Switch é o Rocket League. E, tipo, aí acabou. Tipo, já era pra mim. Se eu não pagar online, eu vou ter comprado o Rocket League à toa, entendeu? Então, essa aqui é a questão. Eu também pensei em boicotar. Mas é como tá barato e como eu preciso disso pra jogar Rocket League, não tenho escapatória. Outro problema de estrutura é o save de nuvem. Legal, ok, todo mundo
quer ter essa opção de salvar na nuvem. O problema é que o save de nuvem da Nintendo não vai ser compatível com todos os jogos também. Vai ter jogos que vão ser compatíveis e outros não. E se você para de pagar a sua assinatura, ela não garante que seu save vai ficar na nuvem, entendeu? Diferente de, por exemplo, o Xbox, eu acho que você não precisa nem pagar para ter um save de nuvem, né? E o PlayStation 4, ele fica até 6 meses. O seu save fica até 6 meses online, mesmo você cancelando sua assinatura. A Nintendo ainda não se pronunciou sobre esse prazo e simplesmente falou que não garante que esse save fique online. Não, eu vi que não vai ter suporte para a maioria dos jogos também. Eu acho que Arms também tá fora, não é? Isso, eu acho que a grande maioria, na verdade. A gente fica pensando, será que só jogos da Nintendo vão ter essa atenção? Entendeu? Porque, e os third party? Será que eles vão ter espaço para isso? Vai ser uma burocracia para as empresas? Como é que vai ser isso? A gente está pagando para quê? Não, eu tô feliz porque, tipo, o Zelda aqui no meu Switch tem 1 GB de save. Porque eu tenho a fita, mas daqui na memória tá ocupando 1 GB de Zelda. Uhum. Eu não sei se é o save ou o que aconteceu aqui. Eu não sei usar assim também? Não lembro. Preciso confirmar. Porque, nossa, tipo, eu comprei a fita, né? Foi a primeira fita que eu comprei. E a hora que eu vi lá, eu fui administrar um pouco, né? Porque... se fosse pra fazer uma crítica lá que a gente fez no primeiro episódio sobre o Switch, eu ia falar sobre o armazenamento dele, né? Porque hoje, vendo assim, depois de 1 ano, eu vejo que é muito pouco. 32 GB é muito pouco. Você tem que comprar o cartão, igual é eu. É pouco. Pus não o cartão. Tenho dinheiro pro cartão. E esse 1 GB aí do Zelda, ele acaba comigo. O cartão não, você acha barato até. R$50 você compra um cartão, acho que de... 30, 32? Eu paguei 60. Eu acho que eu paguei R$60 num cartão de 32. Vale a pena, cara, senão você arrepende. Eu preciso comprar logo. Ó, gente, eu quero aproveitar esse momento aqui do cast, que eu quero mandar um abraço aqui pro meu amigo Arthur, que ele vai estar ouvindo aqui, que ele acabou de comentar no... Eu compartilhei o nosso último podcast, ele perguntou quando é que vai sair o podcast xingando o sistema online da Nintendo. Eu falei pra ele aqui, eu tô fazendo isso agora, nesse momento. Então, um abraço aí. E o preço aí desse circo aí armado pela Nintendo, pelo menos é barato, né? O mês tá custando R$14,80, né? R$14,80. 3 meses, R$29,70. 12 meses, R$74,25. E, na minha opinião, o que mais vale é o plano familiar, que até pra 8 contas. Que são 12 meses também, é R$129,95. Compre! Olha, eu acho que o plano familiar é arruma 8 pessoas aí que jogam Switch. Se você não conhece, entre em grupo aí e compre o plano familiar, que é o que mais vale a pena, né? Como vai funcionar esse plano familiar? Fiquei em dúvida. Quando eu vi a primeira, achei que era só no mesmo console, sabe? Ou algo assim. Ele vai funcionar com... quantas pessoas, com 8 pessoas em 8 consoles. Isso que eu tô meio no escuro também, porque eu sou da prática do Save Coins, que muda a nacionalidade, né? Uhum. E se tem duas coisas que eu tô em dúvida pra caramba, é esse negócio de ficar com uma conta fixa lá no Twitter, no Twitter, desse negócio de ficar com uma conta fixa no Switch, e esse negócio de plano familiar. Eu penso assim, se é plano familiar, eu não vou ficar trocando de país toda hora, então eu acho que esse negócio de plano familiar, eu tô meio com medo. Porque eu tô no Canadá e às vezes eu tô no México, às vezes eu volto pro Canadá. E também é uma coisa assim que preocupa um pouco, né? Imagina, eu pago o plano familiar e não posso trocar o país pra comprar jogo mais barato. E que, como eu disse agora no começo, o negócio da conta ficar fixa é preocupante também, né? Porque se falarem assim... o que você vai colocar agora vai ficar para sempre. Então, se eu escolher Canadá, eu nunca vou poder trocar. Quando a Nintendo tiver uma eShop digna, eu não vou poder trocar. Isso que eu tô ficando com medo. E outra, eu achei... pô, são poucas informações, a gente não tem os detalhes, fica meio no escuro mesmo. Sim, não tem nem a hora que vai começar, só tem a data. Igual, no caso, a gente tá gravando aqui agora, no caso, seria amanhã, né? E a gente não sabe se é a partir da meia-noite lá no Japão ou nos Estados Unidos, a gente só sabe que é o dia. Então, eu tô aqui no momento jogando Rocket League Online e não sei, a qualquer momento podem me derrubar aqui.
Lembrando que a assinatura vai ter 7 dias grátis, tá? Pra quem quiser testar e tudo mais. Ah, isso eu acho que vai ajudar bastante, porque imagina você comprar um negócio no escuro. Pois é. Então ele vai ter 7 dias grátis aí de início e todos esses planos aí. A assinatura também pode ser vantagem aí pra muita gente que compra online com frequência. É, ela vai poder ser assinada com as Gold Coins da eShop, né? E... Ah, eu não vou gastar, não. Só que assim, para assinar um ano, por exemplo, seriam 2 mil Gold Coins. Então, seria equivalente aí a $400 em jogos online. É muita coisa, né? Você acumular tudo isso aí para trocar em um ano de assinatura. Nossa, é muita burrice. Pois é. Mas melhor gastar com jogo indie. Melhor gastar com jogo indie. Sim. Oh, mas esse negócio que a Nintendo fez de coins aí, eu achei bem legal. Na hora de criticar, eu critico, mas na hora de aplaudir, eu sou o primeiro. Sim, com certeza. Eu acho que ela se destaca, né? Porque os outros consoles não têm isso. Eu achei muito legal mesmo. Eu mesmo já consegui um descontão. Comprei o Okami HD aí quase de graça aí com os pontos que eu tinha. Não, o tanto de jogo indie que eu compro, você não faz ideia, cara. E aí você vai acumulando, né? Olha, eu não sei vocês, mas a coisa que mais eu tô ansioso aí pra ver no online, porque se não fosse por isso que eu vou falar, eu não estaria tão ansioso, né? Porque começar a pagar, ninguém fica ansioso. Mas eu tô muito curioso pra ver como vai funcionar essa biblioteca de jogos do NES. Eu acho que, tipo, a Nintendo... Vou ser bem direto aqui, a Nintendo fez uma cagada de ter só focado no NES. Eu acho que pelo menos lá atrás ela tivesse falado, olha, vai ser primeiramente o NES, mas fiquem tranquilo que mais pra frente a gente vai colocando outros consoles, então não fiquem me xingando que vai ter, um dia chega, vamos aproveitar o NES agora... Depois eu jogo o Super Nintendo, um dia a gente chega no GameCube. É, e quando vai chegar no GameCube, ela cai. A gente, é sempre assim, a gente quer mesmo acreditar, né? Mas... Então, mas eu tô bem curioso pra ver como vai funcionar. Eu achei, cara, pegar um jogo dos anos 80 e transformar online, cara. Eu acho isso bem inovador. Eu sei que emuladores já faziam isso, né? Mas agora, sim, oficialmente... Não, mas o emulador, tipo assim, ele não. A única vantagem disso aí é que o emulador, eu acho que ele nunca fez isso muito bem. Eu joguei muito emulador. Exatamente. Não, nenhum emulador funciona. Tive uma experiência satisfatória. Nenhum emulador funciona 100% bem, né? Pelo menos esse é o único ponto positivo desse online, pra mim, até agora. Que realmente, mas, pô, seria interessante outros jogos também, os jogos de Super Nintendo. Super Nintendo, eu acho que se ele começasse com o Super Nintendo, ia deixar todo mundo feliz, né? É, o Nintendinho fosse só um bônus, né? Uhum. Primeiro, se a Nintendo chegar no GameCube, já é um primeiro grande passo. Se ela chegar no Super Nintendo, vai ser um passo. Não é um passo. Mas Nintendo teve no Wii, Super Nintendo teve no Wii U. Agora, o Wii e o Wii U tiveram 64, mas não tiveram GameCube. Só com um hackzinho que a gente botou lá GameCube no Wii U. Mas pomba, a dureza pra rodar jogo que eu não sei. Então, pelo que eu entendi, os jogos, viu, Lucas? Você tá interessado em como vai funcionar? Os jogos eles vão rodar num único aplicativo, pelo que eu entendi. Você abre esse aplicativo e aí vai ter toda a biblioteca, entendeu? E aí você vai acessando os jogos por lá. Que ficou bem legal o visual, vocês viram, né? Será que o jogo vai ser a capa dos jogos ali? Vai ser o quê? Ou você vai ter que baixar o jogo? Ou o aplicativo já baixa tudo, sabe? Não, o aplicativo vai baixar, eu acho que e vai atualizando, entendeu? Conforme o garoto. É porque nem é pesado, né? Não, com certeza não. Bem pesado. Os jogos eles vão ser em HD, tá? A Nintendo confirmou isso, então vai ter, assim, a gente não vai sentir legal, muita diferença, mas... É, diferença vai ter muito. Vai ter opção de filtros, então provavelmente vai dar pra você colocar aí uma TV de tubo, um efeito assim, pra deixar old school. E a opção de jogar online, né? Que acho que isso é bem interessante. Eu tava vendo no site da Nintendo Blast... Parece que vai ser mais que 20 jogos que primeiramente ela anunciou. Eu não sei se vocês chegaram a ver isso. Isso, vai. Na verdade, vai começar com 20 jogos. Para quem quiser ver quais serão os jogos de lançamento aí, a gente deixa o link aqui na descrição, vocês podem conferir lá. E aí em outubro vai ser lançado mais 6 jogos. Em novembro... mais 5 jogos, isso que foi confirmado até agora, tá? Em dezembro, mais 4 jogos.
Então, eu espero que acabe por aí e janeiro seja Super Nintendo. Dezembro vai chegar Zelda. Cara, com essa coletânea aí, esse bundle da Capcom, cara, chegando o Capitão Comando, Final Fight, eu não sei não. Super Nintendo chega, cara. Da mesma forma que eu fiquei animado com esse bundle, eu também fiquei desanimado em saber que as empresas estão revivendo esses jogos de forma paga. Então, cara, pra falar a verdade, eu não tô animado mais com a chegada de Super Nintendo. Olha, eu vou ser bem sincero, eu acho que chega. E eu acho que chega já o ano que vem. Mas acho que chega porque é abertura pra eles venderem mais. Eles vão funcionar de novo isso. Vão ter um controle de Super Nintendo aí, um Joy-Con de Super Nintendo, por que não? Mas vocês querem saber? Se não tivesse Super Nintendo, eles não anunciaram tanto jogo de uma vez. Eles fariam, tipo, ah, esse mês vai chegar Dr. Mario, mês que vem chega Zelda, em janeiro chega Donkey Kong. Também depois chega o Mario 3. Ia ser, tipo, um, dois jogos por mês. Eles estão anunciando tudo de uma vez, então é bem capaz que até o meio do ano que vem a gente tenha outros consoles. Mas eu acho que o erro da Nintendo tá em não ter informado sobre isso. Acho que até na questão de investimento. Se eu fosse um investidor e falasse, ah, vai ter um console que vai rodar jogo de Super Nintendo de graça se você pagar, né, o online. Eu investiria muito mais, porque eu sei que é um console muito querido. Eu vi gente em outros grupos que eu tô sobre a Nintendo falando que o console mais querido, na verdade, é o NES, que no Japão e nos Estados Unidos vendeu mais. Só que na cultura popular, cara, por mais que o NES ele foi revolucionário, então vai ser sempre aquele vozão clássico. Só que o Super Nintendo ele é o mais querido, ele tem jogo assim que encanta a gente até hoje. Então eu acho que a Nintendo não vai perder essa chance não de lançar o Super Nintendo. E se perder, é porque é burro. eu acho que, com certeza, eu acho que se eles fizerem isso, porque eu acho que eles podem até continuar lançando o NES ano que vem, mas eu acho que eles vão lançar simultâneo com os jogos Super Nintendo. Eu acho que a chance é grande disso acontecer. Eu também acho, porque, como eu disse, eles lançaram muito de uma vez. Uma empresa que se focaria só em Nintendinho não teria tanto jogo assim. Porque, assim, eu, Luca, achava que iria ser só os 20 e acabou, sabe? No máximo chegar mais uns 5, 6. Agora a gente viu que é completamente ao contrário. Os 20 são no lançamento. Daí ano que vem já vai chegar mais. Aí ano que vem não, mês que vem, né, vai lançar mais. Em novembro vai lançar mais. Em dezembro vai lançar mais. Acho que em janeiro deve estar lançando ainda, mas se Deus quiser anunciar alguma novidade. Eles precisam fazer isso para a galera continuar assinando, né? Continuar pagando, para ver a vantagem de continuar tendo. Enjoar, então, né? se não tiver coisa nova, para que você vai continuar pagando? Entendeu? Você vai cancelar, falar, ó, não vou jogar esse mês, então eu vou cancelar. Ó, mas uma coisa que eu acho bem que vale em conta, né? Que eu tenho no Xbox lá, Gold, e eu acho que vale muito a pena, tipo, muito mesmo, que é os descontos, né, que o online dá. No caso, o Xbox Live dá bastante desconto. Você vê assim que chega a ser 80%, 70% de desconto. Aquilo tem bastante, que, né? Eu acho que pro Switch vai valer muito a pena, né? Porque pelo preço, né, que a gente... A Nintendo não revelou nada ainda, mas aparentemente vai ter descontos aí. Falaram que vai ter, então vamos... Tomara que seja bastante, né? Vai ser um grande incentivo. Se tiver bons descontos em jogos assim, indies e qualquer outro, eu acho que vai ser um grande incentivo pro online. Nossa, e tipo assim, eu penso que às vezes dá umas loucas no Switch e tem uns jogos muito baratos. Então eu acho que com esses descontos, né, acordos, deals, né, que chamam, né, eu acho que vai valer muito a pena, cara. Eu acho que, assim, o Switch, ele precisa de muito incentivo, principalmente porque tem bastante indie, cara. Eu acho que o mercado de indie vai, tipo, melhorar muito com o Switch, tá melhorando. Tem muito jogo que eu nunca ouvia falar e com o Switch eu tô jogando, então, tipo... É uma porta aberta a jogo indie. Eu acho que o Wii U começou a ser assim, né? No Wii U tem bastante indie. Tem umas até bem legais aqui que saíram pro Switch. Eu recomendo um chamado Rainbow. Esse é maneiro pra jogar com o pessoal. Ó, o cara já volta falando. Já só tô recomendando. Mas tem muito jogo indie no Wii U. Saiu muito jogo bom indie no Wii U. Também é o que tinha de bom de third party pro Wii U. Não, exatamente. A primeira vez eu até fiquei encantado
que assim, perto assim, do lançamento do Wii U, eu tava vendo um vídeo do Colônia Contra-Ataca, e ele tava mostrando que alguns jogos indies. E eu fiquei encantado, porque até então só no computador tinha bastante disso, porque era mais escasso no Xbox e no Play 4, né? Agora que a gente tá tendo mais também. É, a Nintendo deu essa atenção ainda maior pro indies no Switch, porque no Wii U rendia bastante. Rendeu, porque os jogos de lá vendiam bem, até porque... Mas tinha bastante jogo indie e vendia muito bem. Então alguns até se tornavam exclusividade do Wii U, porque vendiam mais. Aquele jogo lá, The Letter, que é o pior jogo do mundo... Galera, esse aí também é maravilhoso. Também. Faltou entrar na sua lista lá, mas não é da Nintendo, né? Velho, tipo assim, teve uma época que saiu um jogo indie, que ele tava assim, de graça, assim, eu baixei, vamos ver, ele tá de graça, não custava nada. E era um jogo muito, era mais tosco que o da Lera, e ele ficava tocando. Cara, imagina, sabe aquela música Hotel California? Sei. Hotel California. Cara, ele ficava tocando em looping eternamente essa música, numa versão que parecia Marilyn Manson, muito sombrio, e você ficava andando numa casa muito tosca. Cara, era muito bizarro, mas eu baixei ali, eu ficava... e saiu de graça ali pelo Yu. Nossa, ainda só isso que eu tinha que comentar. Eu lembrei disso, eu tinha que comentar, mas tinha muito indie bom, e fica aí o pessoal aí de casa que tem o Switch, eu acho. Não sei se saiu ou vai sair. E mas se eles é muito têm bom o jogo Rainbow. Se tem o Wii U. É, pessoal que tem o Switch. Ah, tá. Baixa aí. Se tiver o Wii U também baixa, né? Aproveita o que tem de bom nesse console aí. E baixa esse Rainbow. Rainbow. Depois eu vou ver aqui. Procura aí, é muito bom esse jogo. Principalmente se você tiver uma galera pra jogar, joga, vocês vão rir muito. Porque eu acho que vai ter uma grande atualização, né? Então, será que essa atualização vai acontecer daqui? Eu acho que minutos. Daqui a pouco. Eu acho que não pra gente, aqui. Né? Porque é no horário do Brasil. Acho que vai ser meio de madrugada. Ou até na hora do almoço, né? Porque é meia-noite no Japão. Ah, não. O Japão é adiantado, então já é... Já... Não. No Brasil é adiantado. Lá ainda é dia 16. Não, sim. Mano. Porque o Dragon Ball ele lançava domingo de manhã e aqui saía essa... Não. Lá tá marcado que o online é dia 19, pra gente é dia 18. Ah, entendi agora. Você tá entendendo? Se você for pro Japão, na verdade, você tá voltando no tempo, cara. Nem tanto, né? É, uma máquina do tempo, não, um avião. Você sai daqui, vai pro Japão, você chega um dia. Nossa, eu vou atrás. Falar. É terça-feira, dia 18 dia 18 de setembro, 11h57 da manhã no Japão. É adiantado. Mano, sabe por quê? O Dragon Ball Super lançava lá domingo de manhã, 9 da noite. Não, 9 da manhã. E aqui. Olha a direct, Luca. Eu tô te falando. Mas olha, eu procurei aqui, é terça-feira lá. Eu não tô falando do lançamento do online. Tô falando que, tipo, lá é 12 horas a mais. Vocês querem ouvir um negócio triste? É. No site da Nintendo, o site americano. Ele tem a feature escrita Special Offers. No site brasileiro não tem. Os descontos não tá sendo anunciado como uma feature do Switch Online. Eita! Me preocupa se isso vai ser só para comprar, por exemplo, o Joy-Con e não vai ter descontos em jogos online, por exemplo. É verdade, dá medo? Não tem, cara. Se vocês entrarem aí no site BR, não tem. E no americano tem. Ó, Tóquio, Japão, hora atual. 11h57 da manhã da terça-feira. Let's go! Então, a gente queria agradecer vocês de novo. A gente comentaram aqui de um ouvinte. E a gente quer tornar isso uma prática, né? Todo cast, a gente falar com vocês, ler o comentário de vocês. Então, a gente vai começar aqui com o comentário do Vinícius Diello. Olha, o Vinícius disse: eu estou simplesmente amando o podcast de vocês. Meu episódio favorito foi o de DS. Eu só consegui esse console ano passado e estou pouco a pouco descobrindo sua incrível biblioteca de jogos. Com certeza, é um dos melhores consoles já produzidos na história. Sobre esse cast de jogos que envelheceram mal, eu ainda não consegui ouvir, mas volto a comentar assim que o fizer. Continue com um excelente trabalho e parabéns. Ganharam mais um fã.
Ó, Vinícius, a gente aqui, ó. Vamos bater palma pra ele. Olha, a gente agradece você, cara. É, assim, comentários como o seu, que ajuda a gente cada dia a melhorar e também incentivar a gente a continuar com o nosso trabalho. Então, imensamente grato. A gente tá esperando seu comentário sobre jogos que envelheceram mal. E muito obrigado. E graças a você, vamos começar a ler todos os comentários aqui no cast. Então, espera. Então, escreva um comentário aí nesse cast que ele vai ser lido no próximo. Isso, pode esperar. Isso. Escrevam aí. Comente aí o que vocês acharam. Críticas, né? Críticas sempre são bem-vindas, né? E exatamente. Sugestões para o próximo episódio. Principalmente se ele for Nintendo Switch Online. Não, principalmente também erros que a gente comete aqui, né? A gente fala alguma abobrinha também. Aqui. Corrijam a gente. Corrija a gente, pode corrigir. Pode. A gente não, não vai ficar com certeza. Não fico chateado, não. Então, como o Cuca disse aí, graças ao comentário do Vinícius, agora a gente tem aí um bloco de leitura de comentários. Se você quiser que a gente leia o seu comentário aqui nos próximos episódios, então entra no site da Nintendo Blast e deixa aí o seu comentário para que a gente possa ler aqui no próximo cast, beleza? E valeu! Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, fala aí o que você achou dessa Direct e desse sistema online aí. Provavelmente, quando você estiver ouvindo isso, já vai estar no período de teste. Então, fala aí o que você está achando do Nintendo Online. E também, dia 12 e dia 13 de outubro, a gente vai estar na BGS. E a gente queria muito encontrar vocês. E até semana que vem. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários próximos assuntos aí para os próximos casts e a gente se vê na BGS. Então é isso aí, pessoal. Valeu por mais um cast. É, quem tiver opiniões diferentes sobre o Switch Online aí, deixa nos comentários pra gente... Ah, a gente queria agradecer também o feedback que a gente tá tendo de vocês. A gente tá muito feliz com vocês ouvindo, vocês comentando. Então, muito obrigado mesmo. Continue assim. A gente é totalmente grato a todos vocês e a Nintendo Blast. E eu gostaria de agradecer a todos vocês imensamente. Cuca, olha, eu desafio... Uhum. O Luquita já desafiou duas vezes aqui. Eu desafio você a xingar... Não, xingar não. Coloca Isabelle no meio da frase. Isso, Isabelle. Então, xingar a Isabelle, mas xingar de uma maneira muito... Sutil. Sutil e carinhosa. Bem sutil e carinhosa, beleza, preparei a coisa perfeita. Então é isso, galera, eu também tô ansioso aí pra saber o dia que vai chegar o jogo de Nintendo 64 e ver a Nintendo lançar o controle de 64 pra acoplar do lado do Switch e fazer o Switch parecer um guidão de bicicleta. Aí vai ser muito legal. Então é isso, galera, tchau, até mais, adeus, deveria ter bom voyage, hasta la vista, baby, bata a porta, só não bate, e vão pra Isabelle que vos pariu. Sutil. Sutil e fofinho. E com isso a gente se despede. Valeu. Valeu. Sabe o que eu vou fazer hoje? Vou malhar a Isabelle. Eu tenho um bonequinho dela aqui.
Mentira que você tem isso. Ah, tem, né? Mentira mesmo. Eu sou fã de Jardim. Ah, okay, eu duvido. Você não sabe como não. Duvido que você. Sabe qual jogo. Vocês não sabem como eu fiquei feliz com o anúncio dela. Eu quase chorei. Eu falei, o cara podia ter o Link, a Samus. O cara tinha o boneco da Isabelle. Você tá de brincadeira. Eu tô brincando, né, gente? Eu não duvido, não. Do jeito que é as coisas, né? Você tem um amiibo do Beethoven? E eu tenho um amiibo do Pongo. Já sei, eu vou comprar um amiibo agora da Isabelle pra poder queimar. Nossa, será que tem? Lógico que tem. Deve custar R$9. Luca, eu não sei se você sabe, mas tipo assim, você perguntou se tem um amiibo da Isabelle. É. No Wii U teve um jogo de Animal Crossing todo de amiibo, que você jogava com amiibo, com um penca de amiibo. Pelo amor de Deus. Acabei de ver isso aqui. Isso, a Nintendo lançou. Amiibo Festival. É Animal Crossing, Amiibo Festival, olha isso. É a coisa mais absurda e lixosa do mundo. Então tem esse amiibo desgraçado. Olha, eu queria muito queimar uma Isabelle. Vai piorar essa direct só se tivesse uma continuação desse jogo pro Zui. Eu queria muito queimar uma Isabelle, mas tá custando R$80 o amiibo dela. Cara, eu acabei de ver um pacote de, acho que, 3 amiibos do Animal Crossing por R$29,90. Não tem a Isabelle, mas eu acho que já é alguma coisa. É, descontar nos amigos, né? Eu queria a Isabelle. Eu vou pegar aqui meu pelúcia que eu tenho dela, com muito amor, e vou malhar ela. Eu achei reação do Ricardo. Eu acreditei muito, velho. Não é possível. Quem tem um bagulho desse, mano? Só, sei lá, doente. Ou eu.